Depois de um mergulho pela história e pela tradição dos vinhos do Porto e da região do Douro... Uau! Agora o CNN Séries Originais vai levar você para conhecer uma outra região de Portugal, o Dão. Uma das áreas vinícolas mais tradicionais do país. Nós vamos caminhar dentro das vinhas e te contar de que maneira o vinho aqui é produzido. O que há de diferente na região do Dão em comparação com as outras do país? Os pequenos vilarejos reservam muitos segredos. Dá pra ver uma cidadezinha assim, bem singela, pequena, muitas casas. Aqui, a tradição caminha do lado da inovação. E a juventude também tem contribuído para trazer uma verdadeira revolução na maneira de fazer o vinho. Seguimos caminhando e, a cada taça, descobrindo mais sobre os vinhos portugueses. O Dão é uma região que fica no norte de Portugal e guarda todo o seu charme, ainda mais nos dias de inverno, em que a neblina e, muitas vezes, a neve dão o tom em meio à serra. Essa região vinícola do Dão sempre foi uma área nobre dos vinhos portugueses. Durante toda a história, viveu tempos altos, tempos baixos na produção e hoje vem reconquistando seu espaço em um mercado tão competitivo. Essa condição de caminhar pelas ruas de Portugal e olhar para um lado e enxergar videira, olhar para o outro e enxergar videira também, é muito comum, é habitual na rotina do português. Você estando a pé, de bicicleta, de carro ou até de trem pela janela, você consegue enxergar até ao longe esses cenários. Mas com o passar das gerações, dos séculos, algumas coisas foram mudando. O cenário é absolutamente parecido ou o mesmo, mas o jeito de produzir esse vinho foi se transformando, ganhando pitadas de modernidade. Inclusive, quando a gente chega a algumas quintas ou fazendas, a gente consegue se surpreender até com questões arquitetônicas da própria quinta. Olha só o quão moderna é essa quinta que a gente acabou de encontrar aqui no Dão. Esses detalhes são tão vibrantes, não é? Essa juventude, que essa região do Dão começou até a ser chamada de Novo Dão. E por falar em juventude, a gente vai conversar agora com uma jovem moça, uma jovem mulher que traz na veia esse olhar diferente e contemporâneo num processo milenar. Sabe quando você chega na casa de alguém, tomar um café da tarde, a mesa tá posta, aquela coisa linda, que o coração bate mais forte? Essa é a sensação agora desse primeiro encontro com a Lígia, porque chegamos e já temos aqui todo o cardápio à mostra. Exatamente. Que boa maneira de impressionar, hein, Lígia? É sim, logo com várias opções para começar a mergulhar dentro do vinho do Dão. O Dão, momento amor pela região. O que tem no Dão? O que é que a baiana tem? O que é que o Dão tem que é tão especial? Eu sou muito suspeita porque eu sou filha do Dão, não é? Eu nasci aqui, então para mim é uma região muito especial, é casa, não é? Nós estamos primeiro numa zona muito privilegiada. O Dão é rodeado de serras, portanto nós estamos muito protegidos de todos os extremos, quer do calor de Espanha ou do frio continental. Estamos também protegidos dos ventos atlânticos, da excessiva proximidade do mar. Nós estamos aqui a 70 km da costa. Portanto, nós estamos rodeados de serras, temos 5 serras que fazem uma muralha à volta da região. E depois temos altitude, as nossas vinhas estão entre 400 e 700 metros. Ah, nós aqui naturalmente já estamos a pelo menos 400 metros do nível do mar. Nós aqui em Nelas, portanto, o Dão tem várias sub-regiões, nós estamos aqui na sub-região de Terras de Senhorim, estamos muito próximos da Serra da Estrela, não é? Que é o ponto mais alto de Portugal continental. E vamos para lá já já.
e temos temperaturas moderadas, não temos nem chuva excessiva, temos, digamos, o suficiente de tudo para que a uva tenha uma maturação completa e calma. Não temos o nosso verão sendo quente, não é excessivamente quente. Portanto, temos aqui as condições perfeitas para a produção de uva de qualidade. Temos muita história. O Dão é uma das primeiras regiões demarcadas do país, portanto tem centenas de anos de história e tem muita tradição. Temos uma diversidade enorme de uvas que trabalhamos e essa diversidade toda permite-nos fazer vinhos espetaculares. Além disso, o nosso solo é granítico, né? O solo vai mudando muito ao longo do país. Portugal é um país muito pequeno, mas com muita diversidade, e aqui nós temos granito, que nos dão esta frescura, aquilo que nos faz salivar depois no copo. Portanto, conseguimos fazer vinhos muito elegantes, muito gastronómicos, com imensa capacidade de estar à mesa, acompanhar muito bem comida. É uma região onde se come muito. A gente tem essa cena bucólica, não é? Quase parece uma cena de novela. E, ao mesmo tempo, quando a gente se aproximou aqui do prédio, uma baita de uma estrutura arquitetônica que faz ali um contraponto absolutamente com o cenário em volta. De quem foi a inspiração desse prédio? E por que esse prédio tem exatamente esse formato? Olha, quando nós formámos a empresa é muito jovem, né? Em 2012, que no vinho não é nada, né? As empresas, sim, de vinho têm gerações de histórias. Foi o meu pai que decidiu formar a empresa e ele queria muito ser isto que agora, né, que nós chamamos de um novo Dão. Assumidamente da região, como nós somos, não é? Filhos aqui da região, mas com uma visão mais jovem, mais moderna sobre os vinhos e não só. Portanto, quando decidimos construir uma adega, não queríamos só construir um lugar para produzir vinho. Uhum. Queríamos que fosse uma coisa um pouco diferente. Queríamos que tivesse muito boas condições para receber as pessoas, para fazer enoturismo. E, portanto, decidimos que fosse fazer um edifício que fosse bonito, que fosse funcional, que fosse sustentável, no fundo que combinasse aqui, que cruzasse vários caminhos. E decidimos fazer um edifício que se assemelhasse ao nosso logo. E pronto, olha, foi muito mais demorado de construir do que seria uma adega normal. Mas, de facto, é um edifício hoje em dia que é um marco na região. Uhum. Muitas pessoas, claro, nos procuram por causa dos vinhos, mas também muita gente procura para conhecer o edifício. Esse projeto arquitetônico futurista se tornou um cartão de visitas dessa adega familiar, com mais de 40 hectares entre vinhas novas e aquelas que são mais velhas. E essa construção é realmente imponente, traz um astral de tecnologia, de sustentabilidade, inovação. E é a menina dos olhos da jovem Lígia Santos, hoje no comando da empresa. Nós temos todas as cubas ligadas ao computador central. Uhum. Estão ligadas através de um sistema de água, né, que são estes tubinhos que vemos aqui, uhum, que estão ligados a cada cuba. Cada cuba tem uma sonda que nos diz, atrás, que nos diz a temperatura a que ela está. Esta temperatura é regulada, como eu te disse, com água, ou seja, estas cintas que tu vês aqui... Essas aqui, estas mais aqui, altas aqui. Sim, que no caso destas cubas são estas aqui que têm umas bolinhas. Uh-huh. Né? Estas cintas têm água por dentro, que não está dentro da cuba, ok? Que abraça a cuba. A água está aqui dentro dessa cinta. Está aqui dentro desta, sim. E nós, no computador, conseguimos regular a temperatura a que queremos que a água passe aqui. E, portanto, que aqueça ou que arrefeça as cubas. E no vinho, especialmente durante a vindima, a temperatura é tudo. Porque a uma determinada temperatura as leveduras trabalham e a fermentação acontece, uhum, ou as leveduras morrem e não há vinho. E pela temperatura dessa água, você conseguiria acelerar a fermentação, por exemplo? Sim, conseguimos acelerar, por exemplo, a fermentação malolática, que é um processo no vinho, nós conseguimos acelerá-la ou não consoante a temperatura. É claro que todos estes processos, antigamente, não é? E em muitas adegas onde não existe isto, podem acontecer naturalmente, mas imagina que nós temos um inverno que é mais quente do que é suposto, ou mais frio. Alterações, enfim, climáticas, exato, por exemplo. Quando nós não controlamos a temperatura, estamos à mercê daquilo que pode acontecer, não é? E no vinho, especialmente durante o período da vindima, a temperatura é essencial. Nesse cantinho aqui é onde o vinho descansa.
aquele sono profundo do vinho. E cada barril, cada barrica fica um tempo diferente com o vinho dentro, Lígia? Sim, na verdade cada barrica é um universo, não é? Porque muitas vezes até barricas iguais, ou seja, do mesmo fornecedor, do mesmo tipo, têm um comportamento diferente. É muito engraçado, nós temos 300 barricas à volta disso e cada uma tem uma vida diferente. O vinho tem essa beleza. Então ele dorme aqui, nós selecionamos os vinhos com maior capacidade de envelhecimento. Uhum. E depois depende daquilo que queremos e também depende de como é que o vinho vai responder. Há vinhos que nós achamos que vamos colocar durante 12 meses, provamos ao fim de 12 meses e achamos que a madeira ainda não está bem integrada, que ele ainda aguenta mais tempo, deixamos mais. Enfim, é uma questão de acompanhamento, é como educar uma criança. O que eu consigo sentir aqui quando eu cheiro? É absolutamente igual ao que eu vou conseguir sentir quando eu bebo vinho? Ou algumas notas podem aparecer mais no olfato e outras mais no paladar? Sim. Há notas que apanhamos mais facilmente no nariz do que na boca e vice-versa. Mas, idealmente, aquilo que encontramos no nariz vai se confirmar na boca. Vamos ver, então. Maravilhoso. Esse barulhinho, essa borbulha, é bom para oxigenar o vinho, Lígia? Para o vinho, quando está em contacto com o oxigênio, liberta mais aromas. É por isso que nós agitamos a taça, que é para este arejamento permitir a libertação de aromas. Além de vinhos deliciosos para a gente poder degustar e conhecer o sabor de Portugal, a gente também procura lugares especiais com vistas deslumbrantes para poder conhecer. Serra da Estrela é onde nós estamos agora. A gente está na estrada que dá acesso a esse pico da Serra da Estrela, a gente está no meio do caminho e quando a gente chega aqui no alto e observa toda a cidade, toda a vida lá embaixo, a gente até se sente assim um pouquinho perto das estrelas, né? Justamente como chama o nome da serra, de Serra da Estrela. E aqui é Sabugueiro. A placa está indicando que é a aldeia mais alta de Portugal, com pouco mais de 1.000 metros de altitude. Lá no pico da serra é quase 2.000 metros. E observando aqui de cima, pelo menos o que a neblina permite a gente observar, dá para ver uma cidadezinha assim, bem singela, pequena, muitas casas, umas janelas, todas as casas com janelas praticamente iguais, pequenininhas e bem quadradinhas, com uma arquitetura bem característica aqui dessa região. 6 graus neste momento, por isso que eu tô aqui, ó, de braços cruzados. Mas se tudo correr bem, vai esfriar ainda mais e a gente vai ver uma paisagem incrível lá de cima. Não podemos perder a esperança. No próximo bloco, a gente vai te mostrar o queijo da Serra da Estrela, que além de ser uma delícia, é vendido em cantinhos bem típicos do Dão. Não saia daí, hein? O CNN Séries Originais volta já. Gente! Deixa eu explicar pra vocês, ou tentar explicar o que tá acontecendo. A gente está no ponto mais alto aqui da região da Serra da Estrela. Quase 2.000 metros de altitude. A teoria, os planos eram de chegar aqui, poder contemplar um horizonte maravilhoso, um céu azul extraordinário. As fotos mostram que aqui é incrível. Só que chegamos aqui e não vimos absolutamente nada. Não tem céu azul, não tem aquele ventinho agradável. Se eu me distanciar, é capaz do meu guarda-chuva sair voando junto comigo. Então, mudança de planos. Mudança de rota, a gente vai descer essa serra que fica aqui no meio de um parque estadual natural de aproximadamente 90 mil quilômetros. É um lugar deslumbrante, mas a gente vai ter de onde ao menos você vai conseguir ver alguma coisa. Eu vou me afastar para você ter uma noção da velocidade desse vento. 4 graus agora, 0 grau de sensação térmica? É possível que sim.
Gostamos de uma aventura, mas acho que essa tá um pouquinho demais. É muito gostoso poder passear e trazer esse olhar curioso, não é? Da gente ir descobrindo aos pouquinhos o lugar que a gente está caminhando e desbravando. Me contaram que por aqui, nessa região montanhosa da Serra da Estrela, tem mais de 2.000 espécies de animais. E aí tem raposa, coelho, as cabras. Tem um barulhinho aqui, ó, de longe, um sininho de cabra. E uma que é muito famosa, que dá origem a um queijo muitíssimo famoso, a ovelha. Quem cria a ovelha, e são muitos criadores aqui na região, eles acabam lucrando com os produtos, né, originários da ovelha. Então, o pelo da ovelha viram casacos que são vendidos por aqui, pantufas quentinhas. E o leite dá origem a um famoso queijo. É o queijo da Serra da Estrela. Quero provar esse queijo. E aí, caminhando, como é bom a gente ser curioso, eu vi aqui uma vendinha escrito, ó, presunto, café e queijo. Tá aberta? Opa, com licença. Por favor, hein? Ah, encontrei a senhora. Dona Deolinda? É, sim. Maravilhosa. Temos aqui alguém que conhece a região como ninguém. Dona Deolinda, ouvi dizer que por aqui tem um queijo. Queijo puro da Serra da Estrela. A senhora tem esse queijo aqui? Tem, sim, senhora. Maravilhosa. Posso ver, Dona pode, Deolinda? Pode, sim, pode. Me contaram que esse queijo é ótimo para comer e tomar um vinho. É verdade. Quer provar um bocadinho? Eu quero, por favor. A senhora nasceu onde, Dona Deolinda? Aqui no Estabulgueiro. Espera aí só um bocadinho que eu vou buscar um... A prova do queijo. Eu espero só um bocadinho, maravilhosa. Dona Deolinda nasceu aqui nessa aldeia, conhece tudo, trabalha mais de 30 anos por aqui, então sabe de muitas histórias aqui, ó, em volta desse queijo, que é tão tradicional e que a gente só encontra aqui, justamente porque é o queijo da Serra da Estrela. E tem vários produtinhos em volta. O queijo da Serra da Estrela é o mais antigo de Portugal. As suas primeiras menções vêm lá do século XII. Cheiro bem intenso, cheiro forte. E o charme é saber que ele é produzido aqui mesmo na região, com todo o sabor da montanha. Prova um bocadinho. Quando eu era miúda, os meus pais tinham ovelhas. Eu também já fiz muito queijo. De nova, agora não. Agora só o como. Mas o queijo dá muito trabalho, é como os bebês. Tem que ter ovelhas, ordenhá-las, depois... Aquecem o leite para o coalharem, o cardo, o sal, depois é coalhado. Passas por um pano, depois numa panela própria para coalharem. Depois está ali uma hora, hora e meia a descansar, que é para coalhar. Depois é que se faz o queijo, depois do queijo faço o requeijão. Você é o Sérgio, filho da dona Deolinda. Sim, exato. E já fizeste queijo assim como ela? Eu só fiz uma vez, mesmo só para experimentar, mas já ajudei a fazer muita vez à minha tia, que também era aqui minha vizinha. E por que esse queijo aqui é famoso, Sérgio? É assim, o queijo é famoso também por causa da pastagem, porque as mesmas ovelhas, se estiverem lá abaixo, noutro pasto, com menos altitude, já vai influenciar no sabor do queijo. Como isto é das zonas do país com menos poluição e com mais qualidade da água e do ar, isso vai se refletir também no produto final. E alguém entende mais de venda aqui nessa aldeia do que a senhora? Tchau, dona... Não, tem que deixar a taça, não é, dona Deolinda? Sim, convém. E pagar, convém também. Maravilhosa!
Você que é amante do vinho, já parou para pensar ou para contar quanto de vinho você toma, por exemplo, em um ano? E se isso é muito ou é pouco? Eu vou te dar um comparativo. Os portugueses amam vinho, tanto que os números traduzem absolutamente essa paixão pela bebida. Em média, quando a gente pega cada português e divide pela quantidade de vinho que é consumido por ano, isso equivale a 52 litros por pessoa. E é muito também quando a gente compara com outros países. França e Itália, por exemplo, também fazem parte desse ranking, mas ocupam segundo e terceiro lugares. Em média, os italianos e os franceses consomem por ano 46 litros de vinho, enquanto os portugueses consomem 52. Haja uva para produzir tanta bebida para esses portugueses, hein? A gente quer entender, então, os números, não é? Traduzir esse cenário de como Portugal olha para o mundo em números de exportação. A Sônia trabalha aqui nessa empresa, é enóloga e é responsável por esse setor mais burocrático. Eu nem vou te perguntar se você prefere ficar só na enologia ou também na burocracia de uma empresa. Não vou te complicar por aqui, Sônia. Da produção de vocês aqui, qual a porcentagem que fica dentro de Portugal e a porcentagem que sai do país? Sim, nós fazemos em média 70% do nosso volume de negócios é internacionalização e exportação. Temos empresas em Angola, Moçambique, Estados Unidos e um escritório de representação em Macau. Até há relativamente pouco tempo tínhamos uma empresa no Brasil, a qual decidimos fechar. Nós não somos brasileiros e não nos adaptámos àquilo que é o conceito da economia no Brasil. E achamos que encontramos no Brasil o parceiro ideal para podermos entregar-lhe a representação e a exclusividade das nossas marcas. Uhum. E, portanto, estamos completamente confortáveis com essa nova lógica. E depois 30% é mercado nacional, mercado interno. O mercado de Portugal é um mercado muito pequeno. Nós, em Portugal, existe uma imensidão de produtores e de marcas de vinhos e o mercado não estica, o país é pequeno, a população é pequena e, portanto, quem toma vinho também não é, não somos muitos. E por isso temos que, como nós dizemos sempre, é pegar na mochila e ir para outras paragens, que é esse o nosso destino. Daqui a pouco vai ter mais garrafa do que população aqui em Portugal, ou já tem? É, impossível. Quantos milhões de habitantes tem Portugal, em média? Tem 10 milhões. 10, 11 milhões no máximo. Quais são os países que mais compram de vocês, que são mais apaixonados por esse sabor aqui do Dão? Hoje, um dos países mais importantes e é o nosso melhor mercado é os Estados Unidos. Diria que o Brasil hoje também tem sido uma agradável surpresa. Foi o mercado que melhor reagiu ao tempo de pandemia e, portanto, foi aquele onde quase não se notou a perca das vendas. E eu acho que tem um bocadinho a ver com a cultura do Brasil das compras online, que não existia, em Portugal não existia, uhum. E em muitos outros países não existia, e no Brasil já existe um bocadinho essa Sim. tendência. Pois é, compra-se muito pela internet. Exatamente. No Brasil. Em média, quantas garrafas vocês enchem de vinho por ano? Nós fazemos menos de 500 mil de garrafas. Quase 500 mil de Sim. garrafas? Nós temos esta infraestrutura volumosa de vista, uhum. mas nós somos ainda uma PME, uma empresa que tem apenas 12 anos e, portanto, uma empresa pois de 12 é, anos é não pode pensar que está num outro patamar. Temos que saber onde estamos e que os pés bem assentes na terra. Sônia, se a gente pega a população inteira de Portugal e divide pelo equivalente de vinho consumido, o resultado é quase 52 litros por pessoa ao ano. Uhum. 52 litros aproximadamente per capita. O que acontece com os portugueses que gostam tanto de vinho, Sônia? Como é que toma tanto vinho assim? Nós não Você toma esses 52 litros? Eu acho que tomo mais. Mas por prazer ou no trabalho? Por prazer, também por prazer. Eu acho que os portugueses têm uma coisa que é uma coisa que me fascina, que é sentar à mesa. E para sentar à mesa temos que ter azeite, pão e vinho. Ninguém senta à mesa em casa de um português que não tenha azeite, pão e vinho na mesa. E portanto, se for preciso, estamos ali desde o almoço até ao jantar, e se não tivermos mais nada para comer, mas normalmente temos... Falar. Eu acho que o vinho tem esta coisa boa. Dão-nos para falar muitas horas, para estarmos à mesa, para estarmos a conversar, que é uma coisa que nós portugueses gostamos muito de fazer.
passeando agora um pouquinho com a Sônia. E tem uma curiosidade aqui de saber, já que os brasileiros são clientes de vocês, né? O nosso país é cliente de vocês. Qual vinho que mais sai para o Brasil? E se os brasileiros gostam mais do tinto ou do branco? Os brasileiros definitivamente gostam mais de tinto. De tinto? Sim. E o vinho que nós vendemos mais para o Brasil é a Pedra Cancela. No caso, Pedra Cancela Seleção Esse do Enólogo. É um corte de três uvas, Touriga Nacional, Alfecheira e Tinta Roriz. E no fundo tentamos fazer com que seja um vinho que represente aquilo que é Portugal, que represente o que é o Dão, mas que seja um vinho que seja consensual, não seja demasiado elaborado para que a pessoa possa tomar a qualquer hora e a qualquer dia. No próximo bloco, a gente vai te contar como a inovação tem ajudado a identificar os efeitos das mudanças climáticas nas uvas. Até já! Antônio, eu gostaria primeiro que você localizasse a gente. Nós estamos há quanto tempo do Porto, há quanto tempo de Lisboa? Nós estamos a cerca de uma hora de distância da cidade do Porto e duas horas de distância de Lisboa. Estamos no centro de Portugal, no centro interior de Portugal, distrito de Viseu, junto à povoação de Mangual, na Quinta dos Carvalhais. Lembra que no episódio anterior a gente explicou o que é terroir ou terroir? Já vi que aqui em Portugal fala-se das duas maneiras. Uhum. Essa palavrinha francesa não tem exatamente tradução, mas tem muita explicação. E uma característica do trabalho do Antônio chama a atenção, que é a questão meteorológica. O que as nuvens, os ventos, a chuva, o sol influenciam e de que maneira eles conseguem prever um pouquinho dessa temperatura para atuar com mais eficiência aqui no cultivo. Podemos passear um pouquinho e você claro. Explicar mais? Vamos, vamos. Pronto. A isso. No Brasil a gente fala, vamos bater perna. A gente está falando de uma bebida absolutamente antiga, mas que nunca está fora de moda. É interessante essa relação, não é? Porque é um produto antigo, mas sempre moderno, sempre original, sempre surpreendente. Claro. Por vários aspectos, e principalmente porque a tecnologia vai acompanhando esse desenvolver da uva, mas sem deixar o brilho da uva, a independência da uva de lado, não exatamente. É? De que maneira conseguir casar isso? A videira é provavelmente a espécie que acompanha o ser humano há mais tempo. Hoje temos dados que nos mostram que o homem caçador-recoletor já consumia frutos da videira, inclusivamente frutos fermentados. Há até uma teoria bastante curiosa, que foi avançada há pouco tempo, que é a teoria do macaco bêbado, de que o aroma do fruto fermentado foi o que fez os primatas, nossos antepassados, descerem das árvores e procurar o fruto, porque esse cheiro indicava energia, indicava açúcar. Uau! E, portanto, pode ter havido um papel fundamental das bebidas fermentadas na evolução da nossa própria espécie. E se nós depois olharmos para o papel que bebidas como o vinho, e sobretudo o vinho, tiveram no desenvolvimento da nossa civilização, no desenvolvimento da nossa sociedade, no desenvolvimento da nossa religião, ou das nossas religiões, não é? Nós vemos que, desde a antiguidade mais remota até aos dias de hoje, o fruto da videira e a própria videira teve uma influência sobre aquilo que nós somos absolutamente sem paralelo com qualquer outro produto alimentar. É muito interessante, sempre muito empolgante aprender. Eu estou aqui absolutamente aprendendo tudo e compartilhando para vocês que assistem a gente aqui na CNN Brasil o quanto a tecnologia pode não modificar o processo do vinho, porque temos uma tradição, mas colaborar com esse processo do vinho. A gente chegou aqui em um equipamento que faz toda a diferença para esse processo, não é, Sim, Antônio? Sem dúvida, sem dúvida. O que nós temos aqui é uma estação meteorológica automática. Não é mais do que um conjunto de sensores que estão permanentemente a medir o que está a passar no ambiente. Temperatura, umidade relativa, velocidade e direção do vento, chuva, ou até mesmo a umidade que se deposita nas folhas ou a radiação do sol. Temos aqui também nesta caixa um conjunto de telecomunicações que envia os dados recolhidos para um servidor central na cidade do Porto,
para que você também possa ter acesso. Ora bem, porque é esse o objetivo disto, é sabermos o que é que está a passar aqui e nas outras 23 estações que temos espalhadas por todo o país nas nossas quintas, nas nossa, nossas então equipamentos como esse estão espalhados por todos os quilômetros de Portugal. Exatamente. E eles recebem informações muito diferentes entre eles? Ah, sim, imensamente diferentes, porque Portugal tem essa característica em termos climáticos. Uhum. Viajar do norte a sul de Portugal é como viajar da Dinamarca ao norte da África. Uhum. Okay? Climaticamente é muito diferente. E, portanto, nós precisamos de ter essa informação para entender como a meteorologia e o clima estão a influenciar em cada ano o desenvolvimento das videiras e também depois, na altura da maturação das uvas, a própria qualidade das uvas, que há uma ligação direta entre as duas coisas. Uhum. De que maneira esse equipamento consegue te trazer em dados absolutos essa percepção mais real das mudanças climáticas? Completamente. Aliás, a grande razão porque nós implementamos estes equipamentos nas nossas vinhas, há mais de 10 anos atrás, foi para começar a monitorizar aquilo que nós chamamos a deriva climática. Deriva climática. Exatamente, que é a alteração do clima tradicional que tínhamos aqui. Qual é o principal problema disso? Para além daquilo que é muito falado hoje em dia e as notícias, os noticiários estão cheios desse tipo de notícias, que são os eventos extremos, que sim, têm a ver com episódios de muita chuva em pouco espaço de tempo, incêndios florestais, já os tivemos aqui também, tem a ver com ondas de calor, tem a ver, sim, com temperaturas extremas, mas para além disso, no setor do vinho há um efeito bastante mais problemático, que é a dissociação pela alteração climática do sabor do vinho da região onde ele é produzido. E altera o sabor do vinho? Claro, claro. Um homem muito sábio, há 500 anos atrás, Galileu, disse que o vinho não era mais do que a luz do sol segurada em água. E ele não podia estar mais certo, porque aquilo que a videira faz é pegar na luz do sol, puxando a água do solo e elementos da atmosfera, e combina tudo isso em açúcar e outras substâncias, que é o que dá o aroma ao vinho. Uhum. Okay? Portanto, se você tem alterações climáticas, vai perturbar este funcionamento, porque o funcionamento da videira na captação da luz do solo e na captação da água do solo e dos elementos da atmosfera está completamente dependente da temperatura que faz, da umidade que está no ar e no solo, do vento, da radiação solar. Tudo isso influencia este processo. Uau. Se nós temos alterações a esse nível, vamos ter alterações no sabor do vinho. E o que é que isso faz? Faz com que, se existe, como existe nesta região do Dão, um determinado sabor que o consumidor liga à origem Dão, se o clima da região do Dão muda, esse sabor vai mudar e o consumidor, sim, vai buscar uma garrafa à prateleira que diz Dão e vai provar e vai dizer: ah, isto já não sabe ao Dão. Algo mudou. Exatamente. E é claro que histórias como a do Antônio, um apaixonado na arte de produzir vinhos, não ficam restritas apenas a ele. Tem muito brasileiro que está se aventurando e fazendo acontecer aqui nessas terras. Não foi exatamente o motivo do vinho que os trouxe para cá, mas no fim das contas virou um projeto de vida, não é, Patrícia? Vocês se mudaram por outras questões que nem foram pelo vinho. Não, inicialmente foi mais uma ideia de possibilitar para os filhos algo diferente e uma outra experiência, um outro caminhar. E quando viemos para cá, ainda muito numa fase experimental. Foi finalzinho de 2015. O Marcelo sempre foi um apreciador de vinhos, um conhecedor de vinhos. Já tinha aí uma ideia de investir na parte mais voltada aí para os vinhos, mas não ainda como um produtor. Aqui eles vendem tintos, brancos, espumantes, e a ideia é expandir os negócios. E, claro, fazer com que os brasileiros sintam esse sabor. E o cliente de vocês é quem? É o português? É o brasileiro? Qual é o foco de vocês? Começamos a vender o vinho em outubro do ano passado, outubro de 2020. Certo. Né? Então, estamos aqui um ano e pouco. Começamos no mercado nacional, em Portugal, no Porto, depois no início desse ano em Lisboa. Aquele trabalho de formiguinha, não é? Aos poucos avançando territorialmente. É, mas assim, começamos, acho que começamos bem.
entramos em bons restaurantes, depois em boas garrafeiras, né, as lojas de vinho aqui, chamamos de garrafeira. Depois começamos a vender para os Estados Unidos, e o vinho foi muito bem sucedido nos Estados Unidos, principalmente no início na Califórnia, que é um estado produtor de vinho, uma referência de vinho nos Estados Unidos, e agora mais recentemente também em Nova York, e agora também em outros estados. Então, e aí ao longo desse ano realmente começamos a vender bastante forte aqui na Europa, para outros países, como França, Alemanha, Bélgica... Uau, que maravilhoso! E Espanha... E agora sim que estamos, vamos chegar ao Brasil. Temos aqui uma encomenda, mais ou menos com esses vinhos que estão aqui na mesa. É a primeira encomenda para o Brasil? É a primeira encomenda para o Brasil. E esse sabor que nós estamos sentindo aqui é o gostinho da primeira encomenda para o Brasil? É mais ou menos um melhor de momentos, vamos dizer assim. Uma questão absolutamente sustentável em volta de todo o processo, não é? Desde o que vocês pensaram para a construção do local, que na verdade não construíram, mas reaproveitaram um ambiente que já existia, que era uma indústria têxtil. Em todos os detalhes, você, ainda mais por ser uma alta conhecedora do assunto, pensou, não é porque é um produto da terra que a gente vai parar a questão ambiental só aí. Todo o processo de vocês tem um cuidado absoluto, não é, Patrícia? Sim, a nossa ideia é valorizar a cultura local, as pessoas que estão aqui, os recursos que já estão aqui. Uhum. Por isso que a gente não fez uma estrutura do zero. A gente podia, era até mais simples, mais barato, mais rápido, pegar um terreno e construir uma adega. Destruir tudo que tinha aqui e recomeçar. Ou isso, mas aqui foi uma fábrica centenária, têxtil, até um pouco... Por isso a gente colocou aí a ideia da textura Wines, porque era uma fábrica têxtil, porque tem a questão da textura do vinho. As nossas uvas não precisam, as nossas vinhas não são irrigadas. Então, tudo isso acaba por se somar e está traduzido no produto final. Um brinde, então, ao ciclo sustentável, de valorizar a comunidade, não só a uva que sai dessa terra da comunidade. Tchim, tchim. E você se lembra da Lígia, jovem, descolada, que comanda a empresa da família? Então, ela preparou umas dicas bem importantes para você que está entrando nesse mundo do vinho. Momento, hora da verdade com a Lígia. Sabe quando você chega num ambiente, assim, as pessoas estão tomando vinho, né? Estão ali com as suas taças e você não sabe se está fazendo alguma coisa errada, está segurando a taça de um jeito que não pode, está servindo, está provando... Segura a sua emoção, porque Lígia vai agora dizer se você está cometendo alguma gafe ou não. Minha primeira dúvida é a seguinte. Às vezes a gente está com uma taça na mão e segura assim, ou segura a taça assim, ou às vezes, dependendo da animação, Lígia, você já está abraçando a taça, você já está encostando a taça aqui no corpo, você já está desse jeito. Segurar a taça desse jeito aqui, tem algum problema? Tem, na verdade tem, porque nós seguramos o copo, ou devemos segurar o copo pelo pé, ou por aqui, ou assim, enfim, não devemos é segurar por aqui, porque a temperatura do vinho é fundamental, né, para que seja uma experiência boa, especialmente com vinho branco e com vinho rosé, mas mesmo com o tinto, se nós estivermos a agarrar, nós, com a nossa temperatura corporal, vamos aumentar muito a temperatura do vinho e em breve vamos estar a beber vinho quente. Então, pode segurar aqui embaixo, pode segurar, só evitar, não é que é um problema de etiqueta, nada disso. É só porque vai alterar a temperatura do vinho. Isso. Ótimo. Próxima dúvida que eu tenho aqui com a Lígia. Quando a gente olha vocês, sempre elegantes, degustando um vinho, vocês mexem a taça. Certo. Aí, a primeira vez que eu fui fazer isso, eu pensei, minha nossa, eu mexo a mão, eu mexo o braço, parece que não tá batendo um bolo, né? Tá mexendo a taça, né, gente? Não parece que tá assim... Como exatamente vocês fazem esse movimento? E às vezes usam a mesa para girar. Usar na mesa tudo bem? Usar na mesa tudo bem, mas de preferência é um movimento de pulso, não é de braço. Ah, é do pulso. É o pulso. Aqui. Isso. E é só preciso agitar um bocadinho, não é? Só, só um pouquinho. Não é uma tempestade num copo. Tem gente que quer mostrar conhecimento e fica assim, né? Horas. Não, porque eu tô aqui conversando com você, meu vinho tá maravilhoso. Não precisa muito, só um pouquinho. Não, só um pouquinho. E não precisa estar sempre. É só no momento em que quer sentir os aromas. Tá. Porque nós fazemos isto para o vinho libertar os aromas. Então, agitamos,
cheiramos e assim está tudo bem. Maravilhosa. Próxima dúvida que eu tenho. Às vezes a gente chega na casa de um amigo, aí o amigo pede um pouquinho, né? Quantidade que a Lígia indicaria. Aí serve um pouquinho. Coisa linda. Mas o amigo diz assim, ah não, pode encher mais. Claro, vai dar, vou aproveitar a viagem, não vou voltar aqui 50 vezes. Aí a gente faz assim, ah ótimo então, tá bom. É. Isso assim, esse balde... É um balde. Isso é correto para tomar vinho? Em termos de etiqueta, tudo bem, estamos com amigos, cada um põe o que quer, não é? Mas, mais uma vez, é o problema da temperatura, não é? Especialmente quando estamos a falar de vinhos brancos, vinhos rosés, se formos servindo aos poucos, não é? E a garrafa fica no frappé ou fica no frigorífico, portanto, a garrafa vai manter a temperatura correta e nós vamos servindo aos poucos e vamos beneficiar da temperatura correta. Por fim, posso usar um copo como esse para tomar vinho? Aqui é o exemplo que nós temos, é mesmo um copo de água, portanto, tu vês que ele é pequenino. Isto é perfeito porque o vinho precisa deste espaço em baixo para conseguir circular e arejar e depois concentra aromas até ao topo para nós conseguirmos sentir. Então, este copo ou qualquer coisa deste formato um pouquinho maior é perfeito para tomar qualquer vinho. Qual é que é o problema? Este não tem pé, não é? Então, vai acontecer isso, não é? Nós vamos estar a agarrar e a temperatura vai subir. Então, claro que ele não é um copo ideal. Mas o ponto é beber vinho e não complicar, está bem? Portanto, se tivermos um copo destes e conseguirmos ir servindo aos poucos, de maneira a garantir que ele não aquece muito tempo, é perfeito. Então, qualquer copo você pode tomar, mas com algumas dicas você consegue sentir melhor o sabor do vinho, assim como este. No próximo CNN Séries Originais, nós chegaremos à capital Lisboa para te contar que tem uva que é cultivada com a areia da praia e vinhos que descansam ao som de canto gregoriano. Sensacional! Saúde! Até lá!